A depoente quer responder sobre e um a pouco Boeta. Mais. Ela queria falar alguma coisa. A ali questão sobre a é, o mesmo que cobrou aqui licitação para contratação da empresa no governo federal, foi o que contratou sem licitação à época essa empresa para vender passagem para o Senado Federal. É isso. Com relação a qualquer tipo de ilicitude, eu vou repetir. Quem foi? Fala o nome. Presidente Renan. Foi na gestão do presidente Renan. Veja, Vossa Excelência. Renan esclarece. Covardia. Isso é uma covardia. Vossa Excelência. O Senado, na minha época, era a instituição mais transparente do Brasil. Não é o que os... O quê? Seus colegas. Nós devolvemos pela primeira vez na história, em função da transparência, 600 milhões de reais. Não é isso que eu estou falando. E eu botei o dedo nessa ferida e resolvi. Só estou dizendo. Fui eu quem resolvi. Só estou dizendo que a Fui empresa... eu quem resolvi. Só estou dizendo que a empresa foi contratada por um método... Está dizendo que a empresa já praticava fraude lá atrás. Não, Vossa Excelência que a contratou assim. Não, eu, o Vossa Excelência não contrata nada. O presidente do Senado. Eu só estou dizendo que é uma incoerência aqui. Eu impus a prática que regularizou o problema. Eu só estou dizendo que houve uma incoerência no que foi praticado lá atrás e no que se cobra agora. Agora, para mim, se houve erro lá atrás e se houve erro agora, apura-se, identifique os responsáveis e puna-os. Agora, com base em fatos, em evidências e não em narrativas, porque isso não se sustenta em nenhum processo.